Tirou? Vai tudo para as crianças carentes. Ô, Caterrano, tudo bem? Querendo um derreirão para me fechar? Oi, meu amor. Tudo bom, meu amor? Tá chegando, tá? Você vai morrer de rir com a rodela, viu? Isso, vai tirar foto. Coitada da mulher que namora com o homem que você está aqui. Hora do mês, meu irmão. Olha o que você está fazendo. A tentadura vai virar o contrário, vai ficar estufada pra fora. Essa aqui é uma maneira. Para o carro do farol, vai retocar na viagem. Parei meu filho aqui do lado, quando eu olhei pra mulher com essa cara aqui, ó, ela passou no farol vermelho. Quase que o caminhão pega ela. Ela olhou pra mim e eu tava assim, ó. Quem tiver só com uma passagem de dois, viu? Bota as duas mãos aqui, ó. Agora que ele for subir a cerca, ele faz isso, ó.